Olá a todos, sou André Marcelino, sou graduando em Química pelo Centro de Formação de Professores da UFAB e venho nesse momento apresentar o trabalho intitulado Design de Complexos Fotoluminescentes para Aplicação em Compósitos com Polímero PMMA, Polimetil Metacrilato. Os elementos terras raras protagonizam uma crescente onda de estudos nos últimos anos em função de suas características peculiares que chamam a atenção da indústria da nanotecnologia e optoeletrônica. Os chamados DMCLs, dispositivos moleculares conversores de luz, sintetizados a partir de lanthanídeos, podem ser empregados em uma gama de novas tecnologias, entre elas marcadores luminescentes, OLEDs, fluorescentes, células fotovoltaicas e os compósitos com polímeros. Compósitos de polímeros com beta-acetonados de lanthanídeos vêm sendo estudados como matrizes de lasers e fibras óticas para redes de telecomunicação local. Isso tudo devido ao seu baixo custo, alto desempenho, flexibilidade, estabilidade química e outras vantagens. A partir da excitação na região espectral do ultravioleta próximo, pode ser observada a ação laser nos filmes luminescentes de polimetil metacrilato, que é transparente a comprimentos de ondas maiores que 250 nanômetros, assim como outros polímeros como poliestireno e poliuretano. Para a síntese do complexo a ser usado no compósito, a beta-acetona apropriada é dissolvida em 75 ml de etanol. Após isso, é adicionado uma quantidade de cerca de 30 ml de hidróxido de amônio molar, para que a solução atinja o pH 7. A essa solução também será adicionado o cloreto de lanthanídeo equivalente, em uma proporção de 1 para 3, 1 de cloreto para 3 da beta-acetona. A mistura vai ser deixada em repouso sob agitação por cerca de 2 horas até que se forme um óleo, que posteriormente se torna um sólido. Esse sólido será filtrado, lavado com água e seco em dessecador a vácuo. O composto será recristalizado pela dissolução de 15 ml de acetona e em seguida mantido sob vácuo à temperatura ambiente. Uma vez seco, o produto vai ser lavado com pentano a fim de retirar o excesso de agente quelante. Depois de obter o composto puro, o sólido é mantido em dessecador a vácuo até a completa secagem. Para a preparação dos filmes dos compósitos, pesa-se uma massa de cerca de 0,1 gramas de PMMA, o polimetil metacrilato, e adiciona-se ao polímero uma massa de cerca de 0,05 gramas do complexo luminescente equivalente. Essa mistura é dissolvida em 30 ml de tetrahidrofurano a 50 graus Celsius sob agitação. A solução polimérica é adicionada em alíquotas de 600 microlitros em substratos de vidro previamente cortados e com degrau de fita crepe, de maneira que a espessura final possa ser medida através de perfilometria. Os substratos de vidro são aderidos ao motor do spin coater por meio de uma fita adesiva. Após a formação dos filmes, estes são levados à estufa com temperatura de cerca de 70 graus Celsius para a total evaporação do solvente. Devido às complicações logísticas acarretadas pela pandemia, a parte experimental do trabalho não pôde ser realizada, visto que o Centro de Formação de Professores, o campus no qual nós exercemos nossas atividades, não dispôs de um protocolo de biossegurança que permitisse a ida de alunos de iniciação científica aos laboratórios. Por isso, foi realizado um levantamento bibliográfico para esse trabalho, bem como avaliação, estudo, apresentação e publicação de dados e resultados obtidos anteriormente ao cenário pandêmico. Ao todo, nós conseguimos publicar 2 artigos, um em uma revista nacional e um em uma revista internacional. Nós conseguimos também apresentar e publicar 7 resumos em eventos que vão de abrangência regional a nacional. É isso, esse foi o nosso trabalho. Felizmente, apesar de todas as complicações relacionadas à suspensão das atividades presenciais, nós conseguimos desenvolver muito a nossa pesquisa por meio de participações em eventos e publicações em periódicos, tanto nacionais quanto internacionais. A ciência não pode parar, mesmo em um cenário onde ela seja tão desestimulada quanto está sendo. Viva a ciência, viva a UFRB!